eyes in the sky, gazing far into the night. I raise my hand to the fire, but it's no use, 'cause you can't stop it from shining through. It's come to come in! Salve, rapaziada, firmeza? Tamo junto na área mais uma vez, Capitão Caverna, trazendo mais um vídeo muito top e muito bacana neste domingão, dia 10 de julho de 2022. E a bola da vez, vou estar mostrando o único método que temos para estar adquirindo calças raras. Por exemplo, a calça branca, a calça rosa, a calça azul, né? Infelizmente, galera, por enquanto é através do método BF. Para quem não sabe, é o método que utiliza dois consoles ou ajuda de um amigo de inteira confiança, pois temos que compartilhar login e senha. Então tomem muito cuidado, tá? Vamos precisar também de ter o Netcut, que eu vou deixar o link do site oficial no primeiro comentário fixado aí, ok? É simples, porém tem que prestar atenção. Primeiro requisito, vamos necessitar de ter qualquer calça meia canela original. Pode ser aquela que a gente pega do chefe, a bege, dá para fazer, tá? Mas tem que ser uma calça meia canela original para a gente estar passando as texturas, ok? Olha lá, vamos vir aqui primeiro, eu vou fazer a branca, calças cargo, e eu vou vir aqui na de número 21, que é cargo digital musgo. Essa vai dar a calça verde. Eu vou colocar uma bota emborrachada branca tática, é para passar para o meu sapato do Tron, que eu já tenho na calça verde, a coloração branca, tá, galera? Então, vou passar para o sapatinho do Tron que eu tenho na minha calça verde, ok? E vou salvar aqui, ó, no slot 2, pode ser em qualquer slot, mas desde que você denomine como C2, tá? E a calça meia canela que você tem aí, tem que estar denominada como C1, então eu vou colocar no primeiro slot como C1 para identificarmos dessa forma que ficou, tá, galera? C2 calça cargo, C1 calça meia canela. Eu vou estar fazendo com dois consoles, mas se o amigo for ajudar, ele já tem que ter feito lá, né, o Franklin e Lamar, lá no modo história. E aqui a gente vai necessitar somente do paraquedas padrão, a mochila padrão, tá, galera? Ó, já deixe no ponto, vou ligar o paraquedas. Sugiro que tenha uma MK2 aí também, porque pode precisar. Assim que eu ligar, a bolinha vai carregar no canto inferior direito. Parou de carregar, eu ativo o Netcut. Conte 14 ou 15 segundos e peça para o amigo, ou segundo console, no meu caso, já pode logar após esse tempo aí. A parte do amigo ou segundo console entrando na sessão. E quando ele chegar na sessão, é simples. Ele vai abrir o menu de interação, vai vir em estilo e coloca no C2 e coloca o paraquedas. Veja que o paraquedas está invisível, então ele sobe na MK2, ativa o paraquedas, desce e cancela o menuzinho e a bolinha vai carregar no canto inferior direito. Carregou? Vai para as nuvens. Assim que ele estiver nas nuvens, ele me avisa. Voltando para minha parte, abro o menu de interação, estilo, clica no C1 para tirar o paraquedas, a bolinha vai carregar,
aí desativa o Netcut. Eu gosto de ir diretamente para o modo história. Vamos aguardar para quem é do PS4 a gente ser deslogado. Para quem é do Xbox, este tempo é ilimitado, tá galera? Para quem não sabe. A gente vai lá pro modo história, obviamente. Chegando aqui, a gente vai criar uma sessão apenas de convite. Infelizmente, só temos este método funcionando por enquanto. Vamos aguardar aí essa nova DLC, o que pretende a nossa madrasta, tá bom? Bom, se tudo deu certo, quando chegarmos aqui e bam! Pegou tudo o que eu queria, galera. Olha só, calça branca, sapatinho do Tron branco, pegou o cinturão que a minha outra calça já tinha, o crachazinho da IA também que já tinha. Olha aí, insano, muito top. Vou salvar aqui embaixo, porque eu vou fazer também a calça meia canela azul para vocês verem. Vou salvar aqui como white. E agora, o que a gente faz? Vamos aqui no C2, pegar a calça cargo e vamos somente trocar isso aqui. Calça cargo, agora eu vou colocar a cargo outono, que vai dar a calça azul. Como eu estou com o sapatinho do Tron, eu vou colocar um sapato azul ou purple. Então eu vou colocar o sapato que transfere a cor, que é o Oxford branco, que vai transferir a coloração azul ou purple para o meu sapato que está aqui no original, ó. Vou salvar no C2, coloco no C1, olha lá que meu sapatinho é o amarelo. E vamos fazer a mesma coisa, abro o menu de interação, estilo, vamos ativar o paraquedas. Olha lá que o paraquedas está invisível, então tem que ter aí, pelo menos, né galera, ou a MK2 ou o helicóptero de chefe. É só entrar dentro do helicóptero que já fica ativo o paraquedas. Abro o menu de interação, estilo, paraquedas, vou ativar. Assim que a bolinha carregar no canto inferior direito, eu vou ativar o Netcut. Olha lá, carregou, ativo o Netcut, conto 14 ou 15 segundos, 15 segundos melhor dizendo. Já pode pedir o amigo ou o segundo console, vai logar. Só vou mostrar mesmo a parte dele chegando. Ele vai abrir o menu de interação. Senta primeiro na MK2, abre o menu de interação, venha no C2, coloque o paraquedas, espere ali a bolinha carregar, vai para as nuvens e me avisa. Voltando para minha parte, então abre o menu de interação, venho no C1 para tirar o paraquedas, clica, espera a bolinha e desativa o Netcut. Mais uma vez, eu vou para o modo história. Para quem é do PS4, vamos esperar sermos deslogado. Confirma tudo aí. Logue novamente na conta. E a gente vai ser mandado para o modo história. Simples, fácil, muito rápido. Dá para fazer muita coisa com este método BF. Não só calça, mas dá para fazer camisas, trajes, capacetes, né? Respiradores, enfim. Tá, galera, qualquer coisa, entre em contato com o Caverna aqui, que o meu zap está na descrição, que a gente faz esses serviços aí para vocês, tá bom? Vamos lá, galera. Chegando aqui e bam! Pegou a calça, pegou o sapato também, pegou o cinturão, crachá da IA, tudo que temos direito, né? Que estava naquele traje com a calça verde. É só salvar também. Aqui para baixo, fazendo calças raras. Infelizmente, por enquanto, é o único método. Esperamos aí a essa próxima DLC, o que espera, né, galera? Vamos ver aí o que a madrasta vai trazer pra gente. Like no vídeo, tenham aí um ótimo início de semana. E é isso. E a qualquer hora, a qualquer momento que houver alguma novidade ou não, o canal Capitão Caverna sempre estará trazendo para vocês. Obrigado, fiquem com Deus e até a próxima.
próxima, rapaziada. Valeu demais, galera. Tamo junto.